aí, galera, sejam muito bem-vindos ao podcast da P301. Meu nome é Carlos Augusto. Meu nome é Juscemara Gama. E essa é a parte 2 da história de Volta Redonda do OAP301.doc. E hoje, como a gente já contextualizou lá na parte 1, que você pode voltar se você ainda não assistiu, a gente contou um pouquinho da história de Volta Redonda. Mas na primeira parte, a parte 1, a gente contou aí muito o contexto da CSN. Trouxemos aí fontes seguras, né? Nós fizemos uma busca bem vasta com jornais antigos, IBGE, arquivos também da prefeitura. Temos dados. Temos dados, né? Para conseguir trazer essas informações para vocês. Lá no primeiro, a gente contextualizou, então, como que surgiu a CSN, por que a CSN veio para cá, quais foram os nomes mais envolvidos aí nesse processo. E hoje, a gente vai trazer, então, algumas curiosidades. Depois da emancipação de Volta Redonda, o que aconteceu, né? Como que surgiu alguns lugares que a gente conhece na cidade? Então, agora a gente vai trazer um pouquinho desse contexto para vocês. Para iniciar, a gente falou o seguinte: o primeiro prefeito eleito aqui no município foi Sábio Gama. E Sábio Gama, ele já iniciou ali o seu mandato fazendo algumas obras. Uma das obras importantes que ele fez foi a construção aí de uma via que dava acesso ao bairro Retiro, que era um local ali, de certa forma, de sua propriedade até. E essa via também foi dar, né, a passagem para próximos bairros, bairros futuros da cidade. Como hoje nós temos o Açude, a Vila Brasília. Então, essa via foi muito importante para a nossa cidade. Mas então, vamos falar agora um pouquinho sobre as escolas, né? Algumas escolas. Vamos citar duas aqui, bem importantes inicialmente, né, Carlão? Getúlio Vargas. Vocês sabiam que o Colégio Getúlio Vargas, primeiro, ele estava ali situado aonde é o Colégio Manuel Marinho hoje? Na época, essa escola tinha um nome aqui, gente, ó, usando a minha colinha, Grupo Escolar Trajano de Medeiros, que é o atual colégio, a escola, né, municipal Manuel Marinho. E essa escola, no caso, Manuel Marinho, depois dos tempos, de uns anos, a gente vai chegar nesse contexto aqui também, mas Getúlio Vargas, essa escola ficou de 1953 a 1955, tinha o nome de Ginásio Volta Redonda, funcionava nessa dependência, né, do Grupo Escolar Trajano de Medeiros, e em 1956 até 1971 passou a funcionar o Grupo Escolar Roosevelt, que é localizado ali no Conforto, que hoje, sim, a gente conhece pelo colégio que tem ali também. A obra da sua sede própria, onde que de fato é o Colégio Getúlio Vargas, só foi concluída em 1972. Ou seja, a gente conhece bastante a escola, temos todo o contexto de Getúlio que a gente traz na parte 1 também do podcast. A importância dele para a cidade. Né? A importância dele, mas tá aí então o contexto, né? Como que surgiu o colégio de fato. E o Colégio Manuel Marinho, como a gente trouxe aqui, ele participava, na verdade, de um grupo. Ele não tinha esse nome, Manuel Marinho. Ele era aí do Grupo Escolar Trajano de Medeiros. E uma curiosidade importante, Carlão, você sabia que ele foi construído, na verdade, para ser um hotel? Hotel? A ele escola? Foi construído para ser um hotel, mas depois, posteriormente, ele foi convertido, então, em um colégio. Ele chegou a ser, será, realmente um hotel? Podemos pesquisar isso. A gente não tem esse contexto, mas ele foi convertido num... E outro ponto que acho que todo mundo de Volta Redonda conhece é a Praça Brasil também, né? E o que ela simboliza? Quem que já passou por ela, viu, já prestou atenção como que ela é? Ela teve a obra iniciada em 1954 e a inauguração ocorreu em 1957. Ela, se você reparar, ela é ornamentada com obras de arte de Leão Veloso e tem um conjunto de 3 estátuas que simboliza a siderurgia e homenageando os trabalhadores da CSN. E realmente no obelisco central, ela tem 4 lados, né, com gravações e alto relevo de diversas etapas da fabricação do aço. É muito legal, se você reparar, você consegue, ainda mais se tiver alguém da CSN do seu lado, vai falar, ah, aquela é tal parte, aquela é tal parte. Bem, bem bacana passear por lá. A gente tem também o Cine 9 de Abril, uhum, que eu acho que é muito conhecido. Quem assistiu o primeiro episódio da história de Volta, sim, Redonda já sabe o que foi 9 de Abril, né? Exatamente, que data foi essa, né? Então, ela foi construída por iniciativa do Clube dos Funcionários da CSN e foi inaugurada em 27 de fevereiro de 1957. Ó, em 1957, inaugurou a Praça Brasil e o Cine 9 de Abril. Que ano de entregas, hein? É, que ano de entregas. E a gente vê que essas entregas, assim, mais de construção, né, de outros locais históricos da cidade,
ocorre muito depois da emancipação, né? A construção mesmo ali do nosso município, né? Isso é bem bacana, gente. E agora, o que a gente acabou de comentar, o nome do Cine 9 de Abril é batizado com a data da criação da CSN aqui no município, né? O espaço, com 1.500 lugares, ainda é uma das maiores salas de projeção em toda a América Latina. E aí, gente, então agora a gente saindo aí de dois locais que são bem históricos na cidade, né? Se você não é de Volta Redonda, fique convidado a conhecer a Praça Brasil, o Cine 9 de Abril, um pertinho, né? Do outro. Um pertinho do outro. Agora, falando mais no âmbito aí de política, assim que aconteceu a emancipação em 1954, eles deram tempo ali, né, de organização da cidade. Em 1955, a Câmara Municipal e a Prefeitura de Volta Redonda oficializaram um convite individual a cada deputado da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro para que viessem até Volta Redonda conhecer o município. E aí, falando da Câmara e falando da Prefeitura, já existia o Palácio 17 de Julho, Carlão? Não existia. Então... Fiquei com isso na cabeça. Realmente, né? Como que surgiu? Você convida. Como que surgiu? A prefeitura, ela ficava em um pequeno prédio localizado ali na transversal à Avenida Paulo de Frontin. E só em 1958 que fez a sua sede na Praça Sávio Gama. E a Câmara Municipal de Volta Redonda, ela inicialmente funcionava junto com a prefeitura. Depois, com a inauguração do Palácio 17 de Julho, ela foi para lá também com a prefeitura. E somente em agosto de 1980, ou seja, é recente, é uma data muito recente, que a Câmara foi então para suas instalações, que é a sede própria hoje na Avenida Lucas Evangelista. E agora, aproveitando, né, a gente está gravando aqui pertinho do carnaval. E tem uma coisa que marcou Volta Redonda também. Tem uma marchinha de carnaval que fala de Volta Redonda. Vocês conhecem essa marchinha? A música que levou Volta Redonda para o carnaval carioca. Com 4 anos de emancipação, em 1958, o cantor Blackout levou o nome da cidade recém-nascida para os salões de baile de carnaval carioca mesmo, né? Marchinha de Stanislau Silva, Rosa de Oliveira e Odemar Magalhães. Aí vamos colocar um trechinho da marchinha aqui para você escutar. Eu vou pra Volta Redonda. E aí, gostaram da marchinha? Se você quiser escutar ela completa, você acha no YouTube, só pesquisar por Blackout, Marchinha Volta Redonda, que você encontra. E como vocês viram na parte 1, muita gente importante e famosa visitou Volta Redonda desde a sua criação. E também teve a visita de Richard Nixon e Juscelino Kubitschek. Em 4 de fevereiro de 1956, o Richard Nixon era então vice-presidente dos Estados Unidos, ele visitou Volta Redonda após a recente emancipação de Barra Mansa. Isso aqui é muito importante, né? A gente trouxe no primeiro episódio muito o contexto das pessoas que vieram ali para conhecer a construção da CSN. Mas nesse caso, que era o vice-presidente dos Estados Unidos na época, ele veio para conhecer aí o município. Óbvio que a CSN teve um grande impacto, mas isso ocorre depois dessa emancipação. Então a emancipação também... Se você for pensar, qual foi a última vez que um vice-presidente ou presidente dos Estados Unidos visitou alguma cidade no Brasil, assim, que não seja uma capital? Exatamente. E até o contexto que a gente traz muito no primeiro, que se você não assistiu, retorna, volta lá. A gente trouxe muitas matérias, o quanto que Volta Redonda foi muito comentada no Brasil todo, por diversos jornais. Então é um contexto que a gente não vê, provavelmente, em outras cidades. Às vezes Barra Mansa, se a gente for ver, não foi tão citado igual Volta Redonda. Volta Redonda, né? Exatamente. E aí também, gente, é muito importante a gente falar sobre o hospital, né? A gente sabe que a CSN foi construindo, né, espaços ao longo da cidade para conseguir aí atender os trabalhadores que vieram para a cidade, as suas famílias. De acordo com as necessidades dos trabalhadores deles mesmo, né? E aí a inauguração daquele hospital ali da vila, que é o hospital maior que todo mundo conhece, ela ocorreu de fato em 1953, ainda estava antes dessa emancipação, que foi em 1954, e foi inaugurado por Getúlio Vargas. E agora outra coisa que realmente é muito importante na cidade, que a gente vê muita gente acompanhando, é o futebol na cidade. Como que surgiu, como que teve mais essa paixão na cidade, né? No final da década de 40, o então presidente da CSN, o general Silvio Raulino de Oliveira, ele financiou a construção do estádio que abrigasse as partidas de futebol da cidade. Com a utilização do ácido siderúrgico ali na estrutura das pequenas arquibancadas, a obra acabou batizada com o nome de seu idealizador. Em 1976, a Prefeitura, CSN e a Confederação Brasileira de Desportos, que é a atual CBF, fizeram um acordo com a reforma do estádio, a fim que abrigasse um novo time, o que viria a ser o Volta Redonda Futebol Clube, ou Voltaço, como é conhecido na cidade. Com essa decisão, a CSN vendeu para a prefeitura o estádio,
e nascia em 9 de fevereiro de 1976 o Volta Redonda Futebol Clube. Então quer dizer, Carlão, que até o estádio era da CSN também? Tem o dedo da CSN ali, né? Praticamente em tudo na cidade tem o dedo da CSN, né, gente? Mas aí também é bacana a gente ver que o clube também ele é muito recente, né? Se a gente demais for olhar. E é uma iniciativa bacana, né, da prefeitura de então, comprar o estádio. Fomentar o esporte na cidade. Fomentar o esporte mesmo, de fato, na cidade. E aí, gente, vocês gostaram das curiosidades de hoje que a gente trouxe para vocês? Hoje foi bem pocket, foi bem rápido, bem curioso, de bastante foto aí aparecendo para vocês. Exatamente. E se vocês quiserem, aí, como a gente falou, a marchinha de carnaval, tem aqui no YouTube também, você pode procurar saber como que Volta Redonda teve um nome, né, no carnaval. Marchinha de carnaval. Isso 4 anos depois, após a sua emancipação. Aí fica aquele questionamento. Será que se não tivesse sido emancipado, ele seria citado? Ou não, não, como né? Distrito ele já seria citado nessa marchinha? Pergunte para sua mãe, para seu avô, vocês lembram dessa marchinha. Às vezes exatamente, muito descartada. Pergunta aí se alguém conhece essa marchinha e também as curiosidades que nós trouxemos aqui. Você sabe alguma outra coisa? Olha, minha mãe, meu avô viveu esse contexto, ele viu, ele sabe tal ajudou coisa. Ajudou na obra da... Traz para a gente pesquisar também e trazer essas curiosidades para vocês. Então, galera, esse foi o AP301.doc, onde a gente vai trazer diversos assuntos. Finalizamos numa parte da história de Volta Redonda, ainda tem muita coisa para contar, mas da história a gente está finalizando agora nessa parte 2. Exatamente. E aí vem mais episódios, né, com outros temas. Como vocês notaram, você pode deixar também aí o seu feedback para a gente, né? Se você está gostando desse vídeo mais curtinho, uma coisa mais rápida aí para você pegar essas informações. E o AP301.doc também agora está com um estúdio diferente, não é na sala. Um jeito novo aí para a gente passar essas curiosidades mesmo. Tem alguma dica, alguma sugestão de algo que você quer saber? Manda pra gente. Como eu disse lá no início, tem toda uma pesquisa. A gente vasculha aí jornais, internet, tudo que a gente pode procurar. Só poeira levantando, tanto jornal velho assim. Exatamente, gente. Então, galera, queria agradecer quem escutou até aqui. Um abração. Até o próximo AP301.doc. Até, gente.